Salve, salve, galerinha do canal de Ney Simulator. Tudo bem com vocês, galerinha? Galerinha, hoje eu trago 3 packs de som. Top, mais top mesmo. Hoje o vídeo tá na bala, galerinha. Não tem como vocês não deixarem o like de vocês. Não tem como vocês não se inscreverem depois que vocês assistirem este vídeo. Galerinha, são 3 packs de som bolado, galerinha. Um pack de som, galerinha, é compatível com todos os caminhões do jogo. Caminhões do jogo e mod, galerinha. E o outro pack que eu vou disponibilizar para vocês, galerinha, vai ser um pack de efeitos, galerinha. De comandos da cabine do caminhão, galerinha. Como seta, o som do vidro descendo, som do alerta, a troca de marcha. Então, galerinha, esse pack é muito top. E a cereja do bolo vai ser qual? Um pack diretão bolado para todas as Scanias do jogo e mods. Já falei demais, galerinha, venham comigo e confira o vídeo. Depois da vinheta, galerinha, eu irei mostrar um pouco da funcionalidade de todos os mods, galerinha. Claro, não vai dar para testar em todos os caminhões, mas vamos testar na maioria. Então bora lá conferir depois da vinheta. E sem muita enrolação, vamos direto ao ponto, apresentando o primeiro pack de som para vocês, galerinha. O nome dele é Bester Motor Pack. Primeiro motor que nós vamos aplicar no Man Destroy Diesel. Beleza, galerinha? Eu irei testar somente os 4 motores que estão em evidência, que são esses 4 motores de 669 cavalos. Beleza, galerinha? Só para não se estender no vídeo. Então vamos lá. E agora iremos testar o segundo motor, de nome Kelmis Cash, também de 669 cavalos. E lembrando, galerinha, só iremos testar esses 4 motores que estão em evidência, ok? Para não estendermos o vídeo. Ainda faltam mais 2 packs de som para eu apresentar para vocês, galerinha. Agora, galerinha, iremos para o terceiro motor, de nome Kelmis ISX, de 669 cavalos, galerinha. E espero que vocês estejam vendo a diferença entre todos os motores. E esses 3 motores que eu apresentei até agora têm uma enorme diferença de som. A pegada é totalmente diferente. Cada motor tem sua particularidade de som e qualidade. Galerinha, prestem bem atenção, senão vocês podem achar que o som é todos parecidos e não são, ok? E agora testaremos o último motor, Caterpillar, de 669 cavalos, beleza, galerinha? Este é o último motor que nós vamos testar. Como eu disse para vocês lá no começo do vídeo, os outros motores vocês vão testando e configurando de acordo com a necessidade de cada caminhão, beleza, galerinha? Não esqueçam desse toque, tá? Bora lá! Galerinha, e esse foi o nosso primeiro pack de som. Espero que vocês tenham gostado. Vamos agora para o segundo pack de som, galerinha, que também é muito top. Esse pack de som, ele trará mais realismo à cabine do seu caminhão. Prestem atenção na qualidade dos sons.
efeitos muito próximos da realidade, galerinha. E o nome do mod? JC Augmented Sound Effects. E você que gosta de realismo em sua simulação, este mod não pode faltar, galerinha, na sua coleção, beleza? Então este foi o segundo mod. Bora para a apresentação do terceiro mod. Ele que é a cerejinha do bolo que vocês tanto esperaram. Aí e agora, galerinha, tá chegando ele, o top dos tops. Quando se fala em um som diretão de qualidade, igual a este não tem, galerinha. Não tem mesmo. Eu já trouxe ele uma vez aqui no canal. Eu tô trazendo de novo para vocês, funcionando na versão 1.49 do jogo, galera. Isso mesmo. E dessa vez eu trago para vocês ele mesclado em várias scanners do jogo. E vocês verão que em cada scanner o som se comporta de uma maneira diferente, mas não perdendo a sua qualidade real. Galerinha, merece o like de vocês, merece? Merece a inscrição, merece, galerinha? Eu tenho certeza que merece. E bora o tutorial para ensinar para vocês o pulo do gato. É sim, galera, esse pack, quando instala ele ainda tem que ser configurado. E nesta configuração, galerinha, tem um pulo do gato que eu já ensinei no outro vídeo, mas eu vou ensinar novamente para quem está assistindo pela primeira vez, ok? Em sua pasta mod, vamos ativar o mod Leosold. Depois dele ativado, confirmamos. Agora vamos para dentro do jogo. Podemos ver que o som ficou padrão, ficou bom, ficou um diretão padrão. Tá bom, não tá, galera? Tá ótimo. Pô, na estrada aí vai fazer uma... Mas suas simulações já vai fazer sucesso, não vai, galera? E do jeito que tá aqui, né? Olha aí. O som ficou um diretão padrão. Olha os sons de freio, olha os efeitos que tem. Muito bom, né, galera? Muito bom mesmo. Mas nós queremos mais e mais. Sempre queremos mais, certo? Então, galerinha, eu vou ensinar para vocês o pulo do gato. Vamos lá para dentro das configurações de som. Aí vocês vão ver como eu vou fazer, beleza? Entrando aqui nas configurações de som, eu vou mexer um pouco. Vou botar a parte do escape no talo. O volume também eu vou aumentar bastante. Vou abaixar um pouco o turbo. Baixar um pouco também o som do motor. O que nós queremos, o escape se sobressaia e não o som do motor e nem o do turbo, beleza? Aí o pulo do gato agora eu vou mostrar para vocês. Nós vamos descer cá embaixo. Chegando aqui embaixo, vocês vão desativar aqui, ó, efeito reverso do ambiente, beleza? Desativa. Depois de desativar aqui, vamos voltar para dentro do jogo. Vamos ver como ficou agora. Percebam que o som da lenta já ficou nítido e alto. Vamos olhar para lá de fora. Olha que rom, olha que rom.
dá gosto de ver, tá vendo, gente? É isso que eu tô explicando pra vocês. É o pulo do gato. Galerinha, façam dessa maneira, passo a passo, como eu fiz, e vocês não vão se arrepender, galerinha. E olha, pode falar, merece sim um like, merece sim a inscrição de vocês, galerinha. São 3 mods top mesmo. São 3 mods que não pode faltar na coleção de vocês, galerinha. E vai fazer uma diferença muito grande nas lives de vocês, na jogatina de vocês, entendeu? No entretenimento de vocês. Galerinha, eu só peço que vocês se inscrevam no canal, tá? Que deixem um like, deixem o seu gostei, tá? Que vai me motivar ainda cada vez mais para eu trazer esse tipo de conteúdo para vocês e melhor ainda que este, claro. Né, galerinha? Olha, eu agradeço a vocês por ter ficado até aqui comigo, tá? Por ter ficado até no final do vídeo, ter prestado atenção. Agradeço muito a vocês, galerinha. Vocês estão de parabéns, beleza? Forte abraço a todos aí, tá? E eu fui. Continue aí com o vídeo aí, galerinha.